Kingpin, aqui é Sentinel 2-3. O rastreador foi implantado no alvo com sucesso. Entendido, 2-3. Temos Pandora na mira agora mesmo. O destino projetado é a base aérea em Rio Galego. Se Ares estiver planejando atacar em qualquer parte do hemisfério, esse seria um alvo em potencial. A nossa única opção é interceptar Pandora em espaço aéreo internacional e forçar um pouso controlado. As coordenadas para o encontro aéreo virão a seguir. Entendido. Tem uma equipe se preparando agora. É um passo grande, Korbach. Atingirá Atlas diretamente. Nada de agir das sombras. Aqui é Sentinel 2-3 em abordagem final. Copiado, Sentinel 2-3. O seu objetivo primário é a carga. Outros recursos não são indispensáveis. Afirmativo, Kingpin. Nos encontraremos com 4 ou 5 pontos de entrega. Pegaremos a carga. Câmbio desliga. Ative a adesão magnética. Certo, Mitchell. É hora de botar a aeronave em solo. A equipe de extração abriu a tampa traseira e está pegando a carga. Todas as unidades. Detectamos uma força de resposta rápida da Atlas se aproximando. Ali! Cápsulas da cabine. Sentinel 2, carregue a carga no Guardian 5 rápido. Eles são pontuais. Tenho que reconhecer. Thank you.
melhor do que nunca. Kingpin, na escuta. Droga. Estamos muito fundo. Precisamos encontrar o caminho até a carga. Parece ter uma abertura por aqui. Certo, então. Vamos. Está ficando frio. Os sistemas térmicos das roupas estão tendo problemas. Luzes. Está frio pra caramba aqui, senhor. Ninguém vive muito tempo por si só. Movimento adiante. Não, senhor. Não há sinal dos agentes Sentinel desaparecidos. Negativo. Estão interferindo com as aeronaves. O grupo da direita está indo embora. Vamos eliminar os outros pilotos não responderam. A força do nosso sinal está se deteriorando à medida que descemos. Ilana, você fica com a direita embaixo. Eu fico com a esquerda. Mitchell, apague os dois no alto. Agora você atirar, Mitchell. Mitchell, atire. Veja uma saída adiante. Continue andando. Cuidado! Ele tem um míssil. Olhe para onde atira. Não tenho oportunidade. Míssil! Abaixe-se! Míssil, estoure a ponte! Veja uma saída adiante. Continue andando. Cuidado! Ele tem um míssil. Olhe para onde atira. Não tenho oportunidade. Míssil! Abaixe-se! Míssil, estoure a ponte! Precisamos voltar à superfície. Podemos tentar seguir a água por aqui. Eu lidero. Mitchell atrás de mim. Ilona, cubra a retaguarda. Precisamos de uma saída. Veja luz adiante. Vamos precisar ir por baixo. Cuidado! Thank you.
incêndio! Mais inimigos chegando! Elimine-os rápido! Tudo limpo. Vejo uma saída adiante. Continue andando. Guardia 5, aqui é Sentinel 2-3. Na escuta. Sentinel 2-3, onde diabos estão? Estamos sendo atacados, vários mortos. Solicitamos evacuação imediata. Essa fumaça deve ser o helicóptero. Vamos, precisamos ir. Cuidado onde pisa. O vento está ficando forte. Contato adiante, avante-se a caminho. Quem tem? Aqui é Sentinel 2-3. Guardia 5 ainda tem a carga, estamos chegando à localização. Dispare o PEM, Mitchell! Repita, Kingpin. Pode enviar extração? Contato. Vem em frente. Droga. Eles têm a carga. Kingpin, aqui é Sentinel 2-3. Guardian 5 foi tomado e Atlas tem a carga. Indo interceptar. Entendido. Enviando extração para sua posição. Estou descendo para atraí-los. Acabe com o restante, Ilona. Abra fogo quando estivermos em posição, Ilona. Quando você atirar, Mitchell. Abre fogo! Andando! Precisamos da carga! Mitchell, tem mais deles perto da carga. Precisamos pegar aquela carga! Outro grupo de eles! Estão prendendo a carga! Precisamos tirar a carga! Vamos! Precisamos pegar aquela carga! Michaels estão mortos. Quê? O que agora, Gideon? Poderia ter fugido de Nova Bagdá conosco. E nós nem saberíamos. Eram muitas perguntas e eu precisava de respostas. Irons planeja um ataque contra os Estados Unidos. Está desenvolvendo uma arma biológica de destruição em massa. E acha que devemos te seguir? Se ele quisesse nos matar, já estaríamos mortos. Irons traiu tudo o que defendo. Também o queremos enterrado. Para detê-lo, precisamos da carga. Agora. Certo. Então vá na frente. Mitchell, Cormac, peguem os Stingers e saiam do alcance. Atlas.
Atlas 2-1. Estou pronto para a busca. Os agentes Sentinel estão em ordem. Entendido, Gideon. Você tem sorte. Estávamos indo embora sem você. A carga está segura? Sim, senhor. Segura e intacta. Trave a mira, mas não atire até o meu sinal. Gideon, temos para nós na busca. Tem certeza de que está sozinho aí embaixo? Derrubem! Gorman, chama a evacuação! Mitchell, comigo! Rápido, Mitchell! Rápido! O lugar todo está desmoronando! Evacuação! Estamos indo para a sua posição! Salte, Mitchell! Chama a evacuação! Mitchell, comigo! Rápido, Mitchell! Rápido! O lugar todo está desmoronando! Evacuação! Estamos indo para a sua posição! Salte, Mitchell! Pegamos um convidado no caminho. Estamos levando-o de volta. Câmbio, desligo.